O telefone tocou no meio da noite, arrancando António do sono inquieto. A voz do outro lado era fria, profissional: Sr. António Ribeiro. É do Hospital de Santa Maria, em Lisboa. Seu filho, Miguel Ribeiro, sofreu um acidente grave. Ele está na UTI. Precisa vir imediatamente. António congelou. Filho. Ele não tinha filhos. Há 25 anos, quando soubera da gravidez da ex-namorada, fugira para o Porto, aterrorizado com a ideia de ser pai enquanto lutava para aceitar a própria homossexualidade. Nunca mais voltara a contactá-la. Mas o nome? Miguel Ribeiro. O mesmo apelido que ele dera em segredo, num momento de fraqueza. Por dentro, António gritava: eu não sou pai. Eu abandonei tudo aquilo. O coração batia descompassado enquanto vestia a roupa às pressas. Como podia ser? Ele, que construíra uma vida com Pedro, o companheiro de 15 anos, em Lisboa agora, longe das sombras do passado conservador do interior. Portugal mudara, o casamento gay era lei desde 2010, a adoção possível, mas o medo antigo ainda o corroía. E se Miguel o odiasse? E se soubesse que o pai era gay e o abandonara por covardia? Chegou ao hospital ao amanhecer, o ar fresco de Lisboa misturando-se ao cheiro de desinfetante. O corredor da UTI era um labirinto de dor silenciosa. Uma enfermeira indicou o quarto. António hesitou à porta, o peito apertado. Lá dentro, ligado a máquinas, jazia um jovem de 20 e poucos anos, rosto pálido, mas traços inegavelmente seus, os olhos castanhos profundos, o queixo firme. Miguel. Seu filho. Quem é o senhor? Perguntou uma voz atrás dele. Virou-se e viu um homem alto, de olhos verdes intensos, segurando a mão de Miguel. Sou Tiago, o namorado dele. António sentiu o mundo girar. Namorado. Miguel era gay. Como ele. O destino zombava dele. Eu. Sou o pai, murmurou António, a voz tremendo. Tiago franziu o senho, protetor. O pai. Miguel disse que o pai morreu há anos. A mãe contou isso para protegê-lo. António baixou a cabeça, a culpa como uma faca no peito. Eu fugi. Não mereço estar aqui. Por dentro, pensou, ele me odeia já, sem nem saber a verdade toda. Miguel abriu os olhos devagar, confuso. Tiago. O que aconteceu? Viu António e piscou. Quem? Tiago apertou sua mão. Ele diz que é teu pai, amor. Miguel empalideceu mais. Meu pai. A mãe disse que ele nos abandonou. António aproximou-se, lágrimas nos olhos. É verdade, filho. Eu era jovem, assustado. Não com você, mas comigo mesmo. Eu sou gay. Não sabia como lidar. O silêncio caiu pesado. Miguel olhou, uma mistura de raiva e curiosidade. Gay. Como eu. António assentiu, o coração partido. Sim. E por isso fugi. Achei que não podia ser pai sendo quem sou. Tiago observava, tenso, mas algo suavizou em seu olhar. Ele precisa descansar, disse. António recuou, mas Miguel murmurou, fica. Quer saber tudo. Nas horas seguintes, António contou fragmentos, a juventude em Coimbra, o amor proibido por um colega, o pânico ao saber da gravidez de Ana, a ex, eu amava tua mãe, mas não como devia. Partiu o coração dela, e o teu antes de nasceres. Miguel ouvia, olhos marejados. Ela morreu há 2 anos. Nunca falou mal de ti, só disse que tinhas partido para longe. António chorou em silêncio, eu destruí tudo por medo. Tiago, vendo a dor de ambos, interveio, ele sobreviveu ao acidente por milagre. Talvez seja sinal para recomeçar. Mas António duvidava, como perdoar um covarde. Miguel, exausto, adormeceu. António ficou ao lado, velando o filho que redescobrira tarde demais. Dias passaram. Miguel melhorava devagar. António visitava diariamente, trazendo histórias do Porto, da vida com Pedro. Ele quer conhecer-te, disse um dia. Miguel sorriu fraco. Um pai gay com namorado.
Parece minha vida. Tiago riu, aliviando a tensão. Mas o conflito interno de António crescia, e se ele descobrir o resto? A herança que escondi. Uma noite, sozinho no quarto, Miguel perguntou, por que agora? Só porque estou quase morrendo. António negou veementemente. Não. Porque finalmente sou homem suficiente para enfrentar o passado. Mas por dentro, temia a verdade maior. Anos atrás, ao fugir, deixara uma carta com Ana, mencionando uma propriedade familiar no Alentejo, herdada do avô. Ana nunca usara, talvez por orgulho. Seria de Miguel agora. Tiago, percebendo a angústia de António, puxou para o corredor. Ele precisa de ti. Não fuja outra vez. António olhou, vendo no jovem o reflexo do próprio amor por Pedro. Tenho medo de perder de novo. Tiago tocou seu ombro. Amor não perde. Reconquista. Miguel acordou melhor, pedindo para ir para casa. Com vocês dois, disse, olhando António e Tiago. O coração de António inchou de esperança misturada a terror. O reencontro era frágil, mas real. Ainda assim, a herança esquecida pairava como sombra. Quando contar? As semanas seguintes foram um turbilhão de emoções. Miguel saiu do hospital para o apartamento pequeno em Lisboa, partilhado com Tiago. António insistiu em ajudar, mudando-se temporariamente para perto. Pedro, o companheiro compreensivo, apoiava à distância. Vai, amor. É teu filho. António sentia gratidão imensa por Pedro, mas a culpa antiga o devorava. Eu não mereço esta segunda chance. Miguel, ainda fraco, passava dias na cama, recordando a infância sem pai. A mãe trabalhava tanto. Dizia que eras viajante, que voltarias um dia. António ouvia, o peito apertado. Eu era egoísta. Em Coimbra, namorei escondido um rapaz. Quando Ana engravidou, entrei em pânico. A família conservadora, a sociedade. Fugir pareceu a única saída. Miguel assentiu devagar. Eu entendo. Descobri que era gay aos 16. Tive medo de contar à mãe. Ela aceitou, mas sofreu sozinha. Tiago mediava as conversas, trazendo leveza. Ele e Miguel estavam juntos há 3 anos, lutando contra olhares na rua, mas em Lisboa, a cidade progressista, sentiam-se livres. Portugal mudou, disse Tiago. Casamento gay, adoção. Mas o preconceito familiar ainda dói. António concordou, pensando na própria jornada. Eu e Pedro casámos em 2012. Foi libertador, mas tarde para ti, filho. Uma tarde, Miguel pediu para ver fotos antigas. António trouxe um álbum do Porto. Lá estavam imagens dele jovem, com Ana, e uma de um homem ao lado, o avô de Miguel, que António mal conhecera. Ele deixou-me uma quinta no Alentejo, confessou António hesitante. Nunca reclamei, por vergonha. Pensei que Ana usaria para ti. Miguel arregalou os olhos. Uma quinta. A mãe nunca mencionou. António baixou o olhar, talvez odiasse lembrar-me. O conflito interno de Miguel crescia, raiva pelo abandono, mas desejo de conexão. Por que esconder isso? Dinheiro resolveria tanta coisa. António defendeu-se, não é só dinheiro. É herança familiar. Eu fugi dela também. Tiago interveio, agora podem reclamar juntos. Mas Miguel duvidava, e se for só culpa dele? Pedro chegou finalmente a Lisboa, conhecendo Miguel e Tiago. O encontro foi tenso no início, 4 homens gays numa sala, histórias entrelaçadas. Pedro abraçou Miguel, bem-vindo à família. Miguel chorou, nunca tive uma assim. António observava, o coração partido e remendado. Eu causei tanta dor, mas agora vejo amor. No entanto, uma carta chegou, do notário do Alentejo. A propriedade estava em ruína, mas valiosa. Ana mencionara Miguel como herdeiro indireto. António tremia ao ler. Preciso contar tudo. Naquela noite, reunidos, confessou, deixei a quinta para ti, em segredo. Achei que compensaria a ausência. Miguel explodiu, compensar. Com terra. Eu queria um pai.
A discussão foi intensa. Tiago tentou acalmar, ele está aqui agora. Miguel saiu para o balcão, chorando. António seguiu, desculpa, filho. Eu errei tudo. Miguel virou-se, prova. Vai comigo ao Alentejo. Vê se queres mesmo ser pai. António aceitou, o medo o consumindo, e se ele me rejeitar lá? A viagem marcou o primeiro passo real. No carro, silêncio pesado. Tiago ficar em Lisboa, dando espaço. Vocês precisam disto sozinhos. António pensava, perdi 20 anos. Posso recuperar. Miguel, idem, ele é meu pai, mas estranho. Chegaram à quinta em Évora, abandonada, mas bela sob o sol alentejano. Vinhas secas, casa antiga. Miguel tocou as paredes, aqui podias ter-nos criado. António chorou, sim. Mas era covarde. Exploraram juntos, descobrindo documentos antigos. O avô fora tolerante, deixara tudo a António por saber da orientação dele, ele aceitava-me, murmurou António. Miguel suavizou, talvez possamos restaurar isto. Uma nova casa. António abraçou-o, pela primeira vez. Sim, filho. Juntos. Mas por dentro, António temia, e se o passado voltar a assombrar? De volta a Lisboa, a relação fortalecia. Mas um telefonema mudou tudo, um primo distante reclamava a herança, alegando abandono. O conflito escalava. O primo, João, apareceu em Lisboa como uma tempestade. Alto, conservador, do interior, odiava a vida moderna de António. Essa quinta é da família tradicional. Não de um. Como tu. As palavras cortaram António como lâminas. Miguel ouviu tudo, furioso. Ele é meu pai. E gay como eu. Aceita ou sai? João riu, vocês dois. Que vergonha. António tremeu por dentro, aqui está o preconceito que fugi. Mas agora, com Miguel ao lado, enfrentou, Portugal mudou, João. Eu casei, tenho direitos. E Miguel é meu herdeiro. Tiago e Pedro apoiavam, formando uma frente unida. 4 homens contra o mundo antigo. João processou, alegando que António abandonara a herança. Advogados envolvidos, tensões altas. Miguel, ainda recuperando, estressava, perder isto agora. Depois de encontrar-te. António culpava-se, tudo por minha covardia passada. Noites de insônia. António confessava a Pedro, amei-te sempre, mas o filho. Muda tudo. Pedro sorria triste, eu sei. Ele precisa de ti mais. Miguel, com Tiago, meu pai é forte agora. Mas dói ver o ódio. Tiago abraçava-o, nós vencemos pior. Bullying na escola, família distante. Uma audiência marcou o alto conflito. No tribunal de Évora, João atacou, ele fugiu da responsabilidade. Não merece nada. António defendeu-se, voz firme, fugi sim. Mas voltei. Pelo meu filho gay, como eu. O juiz, progressista, ouviu. Documentos provavam a intenção de António. Mas surpresa, Ana deixara uma carta no notário, perdoando António, confirmando Miguel herdeiro. Ela sabia de tudo, chorou António. Miguel abraçou-o, mãe sempre protegeu-nos. João perdeu, mas não sem ameaça, isto não acaba. A família dividiu-se, alguns apoiando António pela coragem. A vitória trouxe alívio, mas cicatrizes. Na quinta, começaram restaurações. Miguel sonhava, aqui, uma casa para nós todos. Festas, amor livre. António emocionava-se, sim. Sem medos. Tiago propôs algo inesperado, adotem uma criança. Agora que podem. Miguel hesitou, olhando António, com avô gay. António riu chorando, o melhor avô. Mas sombras persistiam. João espalhava rumores na vila, preconceito antigo. António duvidava, e se nos isolarem? Miguel respondia, juntos, resistimos. Uma noite na quinta, sob estrelas, António abriu o coração, perdido por medo de ser quem sou. Agora, orgulho-me.
Miguel, eu perdoo. Mas não esqueço a dor. Abraçaram-se, laços profundos. Pedro e Tiago juntaram-se, formando família escolhida. Riso, planos. Mas um acidente menor, escada na obra, feriu Miguel levemente. Pânico. Antônio, não te perco de novo. Recuperação trouxe mais proximidade. Descobriram vinhas antigas viáveis. Vinho próprio, brincou Tiago. Conflito interno de Antônio, mereço esta felicidade. Sim, respondia o coração. A restauração da quinta avançava, mas o preconceito de João intensificava. Anonimamente, danificaram equipamentos. Antônio angustiava, por minha causa, perigo. Miguel furioso, não cedemos. Tiago sugeriu segurança, Pedro apoiou financeiramente. Numa reunião familiar, os quatro decidiram confrontar João. Encontraram-no na vila. Disse Antônio. Somos família. João cuspiu, não com aberrações. Miguel avançou, aberração. Somos felizes, casados, livres. Tu és o preso no passado. Palavras duras, mas João vacilou, vendo a união deles. A tia Ana merecia melhor. Antônio, ela perdoou. Tu devias. Não resolveu tudo, mas João recuou. A vila dividida, alguns apoiavam os novos donos, progressistas, outros murmuravam. Miguel e Tiago anunciaram, queriam casar na quinta. Antônio emocionado, organize tudo. Pedro, a melhor festa. Preparos trouxeram alegria. Convites a amigos LGBT de Lisboa, orgulho visível. Antônio refletia, de fugitivo a anfitrião de amor gay. Mas dúvida em Miguel, e se convidados sofrem preconceito aqui? Antônio, enfrentamos juntos. O casamento aproximava-se. Vestidos? Não, fatos elegantes. Antônio daria Miguel ao altar improvisado. Uma carta antiga surgiu nas obras, do avô, aceitando a orientação de Antônio. Orgulhoso de ti, neto. Antônio chorou dias. Compartilhou com Miguel, ele sabia. Miguel, herança de aceitação. Tiago e Miguel fortaleceram-se. Nós inspiramos outros, disse Tiago. Antônio e Pedro renovaram votos privados. Tu salvaste-me, disse Antônio. Alta tensão, João reapareceu, arrependido. Não, com aliados conservadores. Ameaças veladas. Polícia envolvida. Proteção. Noite antes do casamento, ansiedade. Antônio Miguel, amanhã, família oficial. Miguel, já somos. O dia do casamento amanheceu radioso no Alentejo. A quinta transformada, flores, luzes, mesas ao ar livre. Amigos de Lisboa chegavam, comunidade LGBT vibrante. Antônio, orgulhoso, recebia todos. Bem-vindos à nossa casa. Miguel nervoso, e se algo correr mal? Tiago, amor vence. Antônio abraçou-o, como eu venci medos por ti. Cerimónia simples, emotiva. Oficiante amigo. Votos profundos, Tiago prometeu eternidade, Miguel lealdade. Antônio chorava, dando a aliança. Mas interrupção, João e grupo apareceram à distância, protestando baixinho. Polícia discreta interveio. Não estragaram o dia. Festa explodiu em alegria. Danças, risos, histórias. Antônio dançou com Pedro, depois com Miguel. Pai e filho, brincaram. Noite alta, fogueira. Conversas profundas. Antônio confessou o último segredo, pensar em suicídio jovem, pelo medo. Tu salvaste-me agora. Miguel, nós salvámo-nos mutuamente. Pedro e Antônio sonhavam a adoção. Avós gays. Riram. Mas clímax emocional, Miguel revelou desejo de filho. Com Tiago, surroguei-se. Antônio, apoio tudo. Herança restaurada simbolizava renascimento. Vinhas prometiam colheita. João, vendo de longe, enviou mensagem anônima, talvez errei.
Esperança. Família unida, laços inquebráveis. Anos depois, a quinta florescia. Vinhedos premiados, casa cheia de vida. Miguel e Tiago adotaram uma menina, Sofia. António e Pedro, avós dedicados, mimavam-na. João reconciliara-se parcialmente, visitando ocasionalmente. Mudei, admitiu. Preconceito ceder ao ver felicidade. Antônio refletia frequentemente, do abandono ao amor pleno. O acidente fora bênção disfarçada. Miguel, agora pai, entendia perdoou melhor. Tu voltaste. Isso basta. Festas anuais celebravam união. Comunidade crescia, inspirando jovens gays do interior. Tiago e Miguel renovavam votos todo o ano. Antônio orgulhoso, minha família. Pedro faleceu inesperadamente, dor imensa. Antônio devastado, mas apoiado por Miguel. Agora eu cuido de ti, pai. Vida continuou, amor eterno. Herança não era terra, mas aceitação, coragem. Em noites estreladas, Antônio sussurrava, valeu cada dor. Família escolhida, Umbriaqueiro. Final feliz, conquistado.